O que é novidade? Você ouve aqui. E todo mundo canta junto. Lançamentos e novidades. Primeiro aqui. Muito mais sucesso. Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Simplesmente diferente. Ah, meu amorzinho. Ei, meu amorzinho. Mozinho. Amor. Ah, meu bebê. Meu bebezinho de coração. Ah, para, né? É muita fuleiragem pro meu gosto. E aí, firmeza! Esse é o Chutando Balde, meu quadro de desabafo aqui no canal Balde Sacana. Parabéns! Curtem, compartilhem, simplesmente cheguem! Nossa, eu tava com saudade de falar isso. Faz tempo que eu não falo a minha frase favorita, meu bordão que eu criei só pra me ficar falando aqui nas minhas locutions. Mas é bom, tava com saudade mesmo de falar isso. Curtem, compartilhem, simplesmente diferente. E esse é um tipo de vídeo chamado de podcast. Não precisa você ver, apenas ouvir. Vai ficar passando aqui a matéria onde eu vi e que eu vou comentar em tempo real. Vou chutar o balde porque eu estava aqui navegando e acabei encontrando. Eu falei, eu vou chutar o balde, eu vou falar a minha opinião. Eu tenho que registrar isso, eu vou deixar registrado em Chutando o Balde, esse quadro de desabafo, sem roteiro, sem fuleiragem, sem frescura, onde eu expresso a minha opinião sincera e maluca. Cabe você querer, como é que se diz, seguir ou não, né? Mas aí o desabafo vai ficar aqui registrado completamente pra você. E, rapaz, a bagaceira vai acontecer. Não sei se é uma piada isso aqui, eu não sei se realmente essa matéria aqui foi escrita, não sei se tem pessoas que realmente acompanham isso, eu não sei. Vamos ver que o pau vai quebrar. Sim. Relaxa. A bagaceira vai acontecer. Aqui, ó. Eu tava navegando aqui pela internet, né? Como sempre, pesquisando aqui, estudando sobre signos e relacionamentos e tal, porque eu abordo esse tipo de assunto aqui, Balde Sacana, a maioria desses tipos de assunto. Pra quem não sabe, eu já sou de maior, eu não sou de menor, tá? Apesar de eu gostar de Clash Royale aí, eu não sou de menor, eu sou de maior, tá? E eu abordo muito esses tipos de assunto aqui, porque eu vejo muita frescura, muito mimimi, muita bagaceira, não aguento essas fuleiragens, não, cacete. Então, aí é por isso que eu resolvi criar esse quadro aqui, especialmente pra mim. E esse quadro não é pro meu público, é pra mim. Eu desabafo e deixo registrado aí a minha opinião. E quem quiser curtir, compartilhar, se identificar, porque tem outras pessoas que se identificam com o conteúdo, você tá entendendo? Então, assim, com a opinião expressada, minhas e sinceras aqui. Que não tem esse negócio de politicamente correto. Não. Eu me recuso a ficar nesse politicamente correto. Esse povo é mimimi demais. Então aqui, ó, eu tava pesquisando aqui em geral e tal, eu encontrei aqui, ó, 13 apelidos fofos, engraçadinhos, originais para chamar o seu amor. Ai, meus ovos. Vamos ver. Vamos ver aqui quais são eles. Tô descendo a página aqui e aqui tem: faço porque gosto, faço porque quero, faço porque me sinto bem. Hooray! Clash Royale. Card passando aqui em cima e link na descrição.
Primeiro diz um artigo aqui, né? Diz um artigozinho aqui, tal, vamos lá. Eu vou ler aqui pra vocês. Se meu bem, bebê ou mozão já são... É, já são desgastando na sua relação e você procura nosso atendimento para chamar a pessoa amada. Confira algumas sugestões fofas e mais originais e até mesmo engraçadinhas de como você pode tratar o seu par e de se pegar e de se e diversificar, quer dizer, na vida a dois. Sei. Vamos lá. Apelidos diferentes para chamar o seu amor. É o que eu tô, falando aqui, é o que tá escrito aqui e que tá aparecendo aí pra vocês também aí, tá? É, pra tela não ficar preta, eu fico passando aqui a matéria aqui pra vocês. Então, aqui vem o seguinte, anjinho, que é o primeiro apelido que eles entregam, né? Anjinho, ah, meu anjinho, eu não sei. Ah, deixa só anjo, fica assim, fica mais bacana. Anjinho, tudo tem que ser diminutivo. Não. Mori, porra é essa? Mori. Ah, para, né? E, como é o... Ah, não. É sério isso? Moreco, nunca essa palavra realmente foi inventada, botaram letra com letra ali e chegou a essa conclusão, que essa palavra aí, ela não significa nada. Responde aí. Onde eu respondo inscrito e não inscrito por vídeo quando é necessário. Card passando aqui em cima e link na descrição. Dieguinho. Ah, se a pessoa não tem o nome de Dieguinho, então vai ser o quê, né? Também eu não concordo. Pra não desconcordar dessas que eu já falei aqui, ó, anjinho, tira o ninho e deixa só anjo, fica bom, danado. Agora esse negócio desses outros aqui, eu ainda não concordei. Vamos lá, pro próximo aqui, Mozi. Muita fuleiragem pro meu gosto mesmo. Marretinho ou marretinha. Não, para. Tá foda. Vamos encerrar o vídeo por aqui. É muita frescura, muita besteira com meu gosto. Mas não, vamos ver aqui quais são os que tem mais pra frente. Mimo, não tem nada a ver. Mimo é um desenho animado. Não tem nada a ver. Esse negócio de ficar puxando. Para, né? Coques é de site, aí. Quando você clica lá no site lá que fica abrindo página do lado do vento, pois é, aí é chamado de coques. Pitico ou pitica? Tá tenso, não vai dar pra conseguir chegar até no final da página não, tá muito tenso. Não, besteira demais, meu irmão, tá doido. Vamos dar uma respirada legal aqui pra ver se a gente consegue chegar lá no final. Desse site. Eu abri o site agora. Vamos ver a matéria, não. Tô vindo aqui junto com vocês. Vamos lá. Não, tá de brincadeira. Puguinha. Ah, não. Cara do céu, será que tem gente que segue essas dicas aqui? Fuleira. Será se tem... Eu fico me perguntando. Será se tem... pessoas fúteis que segue isso aqui. Não, é sério. Eu depois que eu terminar de ler aqui, eu vou dar minha opinião em cima disso e falar a sinceridade bruta, que se eu fosse você, eu já tá fechava o vídeo agora. Fecha o vídeo agora, porque o que eu vou falar não é pesado demais, eu não costumo pegar maneiro não. Vamos lá. Continuar descendo aqui. Coisinha já existe, né? Coisinha. Porque tudo tem que ser diminutivo. Peixinho. Ah, não. Para. Parou. Mas vem que já acabou aqui, ó. Não tem mais? Tranquilo. Vamos lá. Simpatizando o quadro de simpatias aqui no canal Balde Sacana no YouTube. Simplesmente diferente. Card passando aqui em cima e link na descrição. Ah,
Eu tenho um primo. Eu vou contar uma historinha aqui pra vocês, bem básica, bem rápida. Eu tenho um primo que ele costuma chamar as meninas que ele conversa no WhatsApp aí, nos bate-papo, no Facebook e aí no mundo virtual. Ele costuma chamar a menina no primeiro dia. No primeiro dia de conversa, chama: ah, meu bem. Ei, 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 meu bem. Ah, para, né? Isso é uma das que eu presenciei, uma das palavras que eu presenciei dele chamar as meninas conversadas no primeiro dia. Isso no primeiro dia, você tá ligado? Ele chama de meu bebê, meu bem, muitas. Eu acho que eu vou até passar esse site aqui pra ele, já que ele gosta dessas fuleiragens. Então, é tipo assim, pra mim não passa de uma falsidade. Mas isso é falsidade. Põe falsidade nisso. Eu não dou conta. Ainda bem que as pessoas que eu já me relacionei e não é dessa forma. Nunca foi dessa forma. Amor, parece até vaca. Amor. Não, então, assim, eu não tenho. Eu acho que é por isso que eu não me acho uma pessoa romântica. Porque eu não tenho essas fuleiragens de ficar chamando por apelido, ou o nome, e basicamente eu chamo de Fia, né? Fia. Ah, mas Fia é um apelido ridículo. Sim, mas é bem melhor do que esses aqui, porque não passa de. Esses aqui não passa de uma falsidade pura, tá? Você não tá sendo você mesmo, não tá sendo realista, não é a mesma coisa, entendeu? Então chamar de Fia assim é um apelido que o povo maranhense costuma chamar as suas esposas, as suas namoradas, Fia. Então isso é bem complexo e natural, que é a, como é que se diz, é a tradição do estado mesmo. Eu não sei hoje, porque já saí de lá há muito tempo, mas é um apelido legal. Só que Trimega 3 na sequência, os melhores temas do seu signo, onde eu pego apenas temas polêmicos e faço sem mimimi. Card passando aqui em cima e link na descrição. Aqui em Goiânia, as goianas, chama elas de fia pra você ver. Meu irmão, eu te dá voadeira, uma voadeira mesmo daquelas pesadas, né, Fênia? Então, tipo assim, cada estado tem o seu rumo, mas esses apelidos aqui, pra mim é um saco, não passa de uma pura falsidade. Falsidade, e não é pouca não, a falsidade é enorme, sabe como é enorme mesmo? Então por que que é falsidade pura? Porque você tá chamando essa pessoa hoje, por esses apelidos aqui, inventados aqui, sem noção. Ou então até mesmo outros que já são, que já existe. E tá chamando hoje. Aí amanhã você já tá lá xingando a pessoa todinha, chamando, né, infeliz, infectético, filho da égua, é um diabo que tá aparecendo na minha vida e tal. E começa aquela discussão sem fim. Cadê os apelidinhos bonitinhos? Então você não tá sendo real. Ah, não, mas é momento de raiva. Não, meu irmão, aí você não pode descontar a sua raiva inteira em, como é que se diz, do outro lado do avesso, né, assim, pra desgraçar tudo ali, porque você tá sendo uma pessoa falsa. Uma hora você elogia, outra hora você esculhamba, aí não, né, por isso que eu sou contra aqui chamar por esses apelidos completamente. Eu sou mais chamar pelo nome da pessoa e de Fia aí, tá bom, Fia, tá bom, tá muito demais, não tá enjoativo e nem cheio de mimimi. Eu sou um tipo de pessoas que muita gente fala que eu sou machista, não é que machista, é que eu não aguento frescura, eu não aguento frescura, é sério mesmo. Então, eu não sou daquele de ficar grudado ali com essas besteiradas todas, eu não tenho paciência. Meu bem é uma palavra aceitável, tem muitas palavras legais, sem muita inchação de saco, muito mimimi, assim, tirar aquelas coisinhas aí de joada. Tem muitas palavras legais que você pode estar colocando aí no seu relacionamento, que eu acho que é bem mais satisfatório e mais realista com o seu parceiro do que essas fuleiras aqui. Quer conhecer mais
o quadro de cidades, viagens e eventos aqui do canal Modo Sacana no YouTube. Card passando aqui em cima e link na descrição. Dias atrás aí, dias não, acho que foi rápido, isso já tem tempo. Lá no Facebook, quando eu usava o Facebook, que hoje eu não uso. Aí tinha uma foto lá que a menina publicou lá de um desenho, era a pessoa dormindo e perna pra cima, da pessoa, tal, corpo, braço. Falei, meu irmão, eu não aguento isso aí não. Pra mim até é pra dormir assim, não põe peso em cima do meu corpo não. Beleza, pode assim, triscar, abraçar, tranquilo, mas põe peso em cima de mim não, que eu não consigo dormir. Isso incomoda pra cacete. E é nesse ponto aqui que eu resolvi desabafar com esses apelidos fúteis, como é que se diz, infantis e sem noção que eu encontrei aqui nessa bagaceira de site, bagaceira de internet aqui que eu fico analisando, pesquisando e resolvi chutar o balde aqui para vocês, beleza? Sem mais enrolação, era só isso mesmo, eu não queria mais que compartilhar isso com vocês. E não obrigado a vocês concordar, mas essa é apenas a minha opinião sincera e sem frescura. Até o próximo vídeo. Falou.